Uma notícia preocupante, não só para o ator Estênio Garcia, como para muitos brasileiros. Mesmo vacinado, o ator testou positivo para a Covid-19. Curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal. Bloco Social Notícias começando. Oi, gente. O ator Estênio Garcia, de 88 anos, testou positivo para Covid-19, mesmo tendo tomado as duas doses da vacina Coronavac contra a doença. A informação foi divulgada por sua mulher, Marilene Saad, à revista Quem. Segundo ela, além de testar positivo para a doença, ele não tem nenhum anticorpo. Ele está expirando bastante e eu também, mas ele está bem, disse a esposa. A atriz diz que ela e Estênio receberam há 15 dias a visita de uma pessoa que estava com um novo coronavírus de forma assintomática. Apesar do teste positivo, Marilene disse que o médico da família pediu que os dois refizessem o teste. Bom, vale lembrar que tomar as duas doses da vacina Coronavac ou de qualquer outra vacina não lhe dá o direito de simplesmente abandonar as máscaras e receber pessoas em casa. É hora de se resguardar. Como disse Ana Maria Braga, a TV Globo está exigindo 3 meses após seus funcionários tomarem as duas doses da vacina. O vídeo serve de alerta para você que tem um idoso em casa. Apesar de tomar a segunda dose da vacina Coronavac ou outra, é hora de ficar em casa e esperar ter anticorpos. Curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal Bloco Social Notícias.